Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 16 anos em atividade na TV Tupense. Confira as atrações do programa de hoje. Bom, minhas principais referências são Djavan, Ivete Sangalo, música popular brasileira. Taubaté, na nossa grande TV Cidade de Taubaté. Olá, pessoal. Esse é o quadro Mulher do Grupo Música e Arte. Eu sou Naila Lana, cantora e educadora musical. Bom, agora eu vou falar um pouco sobre mim. Eu comecei no gospel, mas profissionalmente eu comecei a cantar em 2015 com banda baile. A partir daí eu me encontrei na MPB e comecei a fazer bares com voz e violão e shows também. Bom, minhas principais referências são Djavan, Ivete Sangalo, música popular brasileira. Meu trabalho hoje em dia é voltado para banda baile e MPB. Por isso, hoje eu vou fazer três estilos de músicas, um popurri. Primeiro, MPB. Segundo, rock nacional. E o terceiro eu vou terminar com sertanejo. Em 2019 começa com uma grande novidade. O Grupo Ágape firmou mais uma parceria, desta vez com a TV Cidade de Taubaté, que é uma emissora comunitária localizada em Taubaté, São Paulo, e é um pontão de cultura. Quando fomos ponto de cultura, participamos de inúmeros encontros estaduais e tivemos o prazer de conhecer o Jefferson Melo, que foi quem selou esta grande parceria. Com vocês...
prazer imenso entrar em sintonia com os telespectadores, ouvintes aqui da cidade de Taubaté, na nossa grande TV Cidade de Taubaté. Nosso programa Momento de Decisão hoje está realmente enfeitiçado e florido e bonito, porque é a Semana da Mulher. E nessa Semana da Mulher não podia faltar música, principalmente Imagine, de John Lennon, com a nossa querida pianista, musicista, maestrina, professora de piano, Regina Sintra, maravilhosa, e também com as convidadas especiais que eu vou estar conversando em nosso programa, que vem a ser a Deise, que é a proprietária, dona da Essência, e também a Grace, que é uma especialista em estética e beleza. Está aqui ornamentando, representando o nosso programa através da Essência. Nosso programa tem o patrocínio do restaurante do Osmar, o bar e restaurante do Osmar, nosso grande amigo, que oferece muitas comidas especiais, ali na Avenida da Saudade, que também alguns chamam por um outro nome, que é o Maitá, e para nós é um prazer imenso. O telefone dele é 3632-1221. E também com patrocínio hoje da Essência. A Essência que fica aqui em Taubaté, na Avenida John Kennedy, número 1005, e que também está abrilhantando a cidade de Taubaté. O telefone é 3622-6290 e atende uma equipe multidisciplinar de médicos em várias especialidades e também na área de estética facial e corporal, e também vem a ser um spa relaxante que atende noivas, pessoas para eventos importantes. Eu estou muito feliz com essa parceria. Só tenho a agradecer, agradecer a Deus, agradecer a todos. Fica no Jardim das Nações, na Avenida John Kennedy, 1005. Nosso programa de hoje, eu sou obrigada a tirar o chapéu, porque muitos sabem que eu me encontro em tratamento aqui na cidade de Taubaté. Eu tenho que tirar o chapéu pelas mulheres, todas as mulheres do nosso país Brasil, que estão sofrendo com o problema de feminicídio, que infelizmente estão sendo agredidas, estão sendo insultadas, e esse é um problema sério. Como dizia a minha grande amiga no meu folhetim Momento de Decisão, que leva o nome do meu último livro, Reflexões no Momento de Decisão, Dona Ruth Guimarães Botelho, a grande escritora que já não se encontra entre nós, mas muito amiga, ela dizia: Valquíria, por que estão matando as mulheres? Por que estão agredindo as mulheres? E Dona Ruth Guimarães Botelho, a grande escritora que foi presidente da ACLA, Academia Cachoeirense de Letras e Artes de Cachoeira Paulista, aqui do Vale do Paraíba, e também pertenceu à Academia Paulista de Letras. E ela fazia questão de dizer: eu sou a primeira negra escritora no Brasil. E eu ainda dizia, revidava: Dona Ruth, eu não posso pôr isso no meu folhetim. Isso é um problema de estigma, de preconceito. Eu amo a senhora como a senhora é, maravilhosa escritora. Ela dizia: não, eu faço questão de dizer que eu sou a primeira escritora negra no Brasil, que eu comecei nos anos 40 escrevendo. Então, essa grande escritora, eu rendo a minha homenagem no dia de hoje, nessa Semana Internacional da Mulher, nesse mês de março que é voltado à questão das mulheres, e sendo contra essa agressão gratuita que está sendo feita às mulheres, os maridos, os namorados, os companheiros agredindo a ponto de matar a mulher, de ferir, de machucar. Dentro da ala da psicologia, nós psicólogos clínicos
somos contra qualquer tipo de agressão, qualquer tipo de estigma, de preconceito. Então vamos salvar as nossas mulheres. E falando em mulher, eu quero prestar homenagem a Tarsila do Amaral, esse quadro que se encontra aqui do lado, essa grande artista plástica que esteve entre nós durante muitos anos. Esse quadro é uma cópia que eu realizei, que eu fiz. E aí minha filha, Mirella Bitsu, e minha netinha, Mariane Bitsu, pintaram para um trabalho de escola. Então eu rendo homenagem aos pintores, às pintoras em geral, Tarsila do Amaral. E também eu quero lembrar uma grande médica dos anos 40, Lísia Silveira, que foi uma pioneira, revolucionou a psiquiatria nos anos 40. Essa grande médica que esteve num hospital, o Hospital Dom Pedro II, no Rio de Janeiro. E essa grande médica, ela dentro da psiquiatria, ela levava os seus pacientes a desenharem, a fazerem pinturas. E ela levou o nome desses pacientes para a Europa. Foi quando essa grande médica passou a fazer amizade com Jung, nosso grande psicanalista médico, que acabou ofertando prêmios a esses pacientes que se encontravam em hospitais psiquiátricos. Então, essa grande médica, eu rendo a minha homenagem. E eu gostaria, no dia de hoje, de trazer pessoas talentosas. Além da maestrina, que é um talento que toca desde pequenina, trazer essas duas grandes mulheres que representam a essência aqui em Taubaté. Nós temos aqui do meu lado, Deise. Deise, e tem um sobrenome, Tung, é um sobrenome diferente. Deise está entre nós para falar um pouquinho desse trabalho que ela iniciou da Essenza, que eu julgava, frequentando a Essenza, que Deise era uma simples funcionária da Essenza. Até que ela chegou e me contou que ela criou a Essenza há 10 anos, e eu fiquei encantada, eu falei, nossa, mas você é tão novinha, como que você já criou tudo isso? Né, com uma equipe de médicos, trabalho de estética, e aí ela foi criando aí uma amizade, uma parceria, como ela fez essa parceria com Grace, que é uma grande, além de grande estética, de uma grande responsável por estética, também tem formação acadêmica, como a Deise. A Deise tem a formação acadêmica em nutricionismo, especialização em estética. E a Grace também, além de professora universitária, formada na área de matemática e física, se dedicou à área de estética, tendo curso também pela Itália. Então hoje ela vem engrandecendo a Essenza nessa área de estética, uma pessoa que eu também julgava ser uma pessoa de uma idade tão nova, mas ela tem uma idade um pouquinho maior, que eu não vou relatar aqui, a gente não conta, mas que é uma pessoa belíssima, e duas mulheres bem sucedidas. No dia de hoje eu quero prestar minha homenagem, eu trouxe até flores para ofertar às duas empresárias. Gostaria que você contasse o início da Essenza. A Essenza, ela foi criada, imaginada há 10 anos atrás. Então, assim, há 10 anos atrás tudo era diferente, né? Hoje em dia era muita tecnologia, era uma coisa assim, uma empresa super diferenciada para Taubaté. E a Essenza, ela foi imaginada, pensada, como eu gostaria de ser atendida, eu criei a Essenza para os clientes e pacientes da clínica. E é muito amor, muito carinho, muito respeito aos pacientes e clientes da clínica. Isso eu senti, Deise. Frequentando a Essenza, eu com um paciente do doutor, o grande mastologista, que é André Girardi,
que um dia vai estar entre nós aqui também conversando um pouquinho em momento de decisão. André Girardi, eu senti nele uma figura humana, um ser iluminado, e eu senti nesse percorrer da essência muito carinho, muita atenção por parte dos funcionários da recepção, os que atendem, os colegas, profissionais médicos. Esse clima vocês criaram? Sim. Na verdade, a recepção reflete a nossa cara, né? Todas as meninas muito alegres. É uma sintonia igual a Grace, é uma troca de energia. Graças a Deus, assim, a maioria dos nossos parceiros, médicos, fisioterapeutas, esteticistas, nós trabalhamos todos com a mesma sintonia, sempre com o bem-estar do paciente e do cliente da estética. Isso é muito bom, Carlos, telespectadores, como é o caso dessa nossa amiga Grace, que foi apresentada pela Deise, e que ofereceu de pronto um tratamento. Vocês sabem que eu passo por um problema grave de câncer, infelizmente, mas estou na luta, enfrentando aquilo que eu falo sempre aqui na TV Cidade, no meu livro. O enfrentamento é muito importante, tanto do câncer como a depressão, a ansiedade. Você não pode se deixar levar. Se você se deixa levar, você cai. Então tem que enfrentar. E a nossa amiga Grace ofereceu um tratamento de pele, coisa que eu nunca tinha tido na minha vida. E eu fiquei encantada. Ela ainda falou: Valquíria, você trabalha com reiki, vamos fazer uma troca. E eu fui e adorei. Eu gostaria que você falasse. Prazer muito grande conhecê-la, né? Então, meu nome é Grace Albuquerque, trabalho como na minha formação, como você já colocou, há 13 anos eu me especializei, sempre gostei muito do ser humano, de gente, e me especializei em estética. Tenho formação no Centro de Estética Avançada da Edna Baldo e vários outros cursos ao longo desses anos. E comecei uma parceria com a Deise, já faz 7 anos que eu vim da Taubaté, e com essa proposta, desde o início, essa sintonia de nosso objetivo sempre foi esse, de trazer o bem-estar, de ver o ser humano não só físico. Nosso objetivo não é tratar o físico, a beleza, a estética exterior, e sim um todo. A alma, como eu sempre falo, nós profissionais da estética tratamos a alma do nosso paciente. E esse carinho que eu estendi à Valquíria, com essa que temos também essa proposta de como gratidão à vida em relação a pacientes com oncológicos e com HIV, de trazer esse bem-estar. Porque já é comprovado cientificamente, inclusive existem projetos em vários hospitais em São Paulo e pelo Brasil afora, que fala sobre a beleza nos hospitais. Comprovado que o paciente que recebe tratamento estético, esse carinho, é comprovado que o sistema imunológico melhora. Então, como falamos, nós tratamos além do físico, da saúde do paciente e da alma. O fator humano, né? Sim, esse carinho, né? Isso é muito importante. Nós fizemos um antes e depois nela, ela ficou belíssima. Eu senti isso em você. Você não é apenas uma profissional de estética. Ali naquele momento, a gente sente uma pessoa espiritualizada que está ali ajudando e elevando a autoestima. Isso é muito bom. Esse carinho que você tem, eu sei que você trata outras pessoas com problema oncológico. Aqui na casa, tem uma casa aqui que você vai atender de vez em quando, que atende pessoas portadoras de câncer, que é a casa... Nós já fizemos trabalho voluntário, tanto no Hospital Regional, na Casa Gesto e na Casa Mulher e Vida, que são pacientes com HIV. Atualmente, por circunstância que eu não estou conseguindo ir neste momento, nós já fizemos trabalho
ao longo de vários anos e é altamente gratificante. E também lembrando, né, que a minha especialidade na ESENSA é uma patologia que também muito grave, que geralmente as pessoas ficam com uma autoestima muito baixa, que é o melasma. Então esse é o nosso carro-chefe em relação ao nosso trabalho na ESENSA, né, que temos ajudado muitas pessoas nesse aspecto. Parabéns por esse trabalho. Eu vejo vocês duas, como eu vejo a nossa maestrina, mulheres bem-sucedidas. Mulheres que estão percorrendo pela vida e não só executando tão bem o seu trabalho, mas ajudando as pessoas a crescerem, elevando a autoestima. Que eu sempre digo dentro da área da psicologia, os meus pacientes, isso ao longo de 50 anos, nós temos que crescer. Nós não podemos, através de uma ansiedade elevada, através de uma depressão, uma angústia, nós temos que procurar crescer. E agora, com o problema do CA, do câncer, que eu ajudava muitas pessoas na Casa Ato de Guaratinguetá, como profissional voluntária, e aí tendo esse problema agora, eu vim para Taubaté para tratamento. E aí agora, mais do que nunca, eu digo, nós temos que enfrentar o câncer. O câncer é uma doença que ela deve ser enfrentada e não ser deixada. E é isso a força que a mulher tem dentro de si. Saber trazer essa força do seu eu interior e pôr para fora. Porque essa força interior, quem nos dá é Deus. É Deus em nossa vida. Então nós precisamos aprender a trazer essa força para fora. Eu quero agradecer essa parceria com a ESENSA, tá? Que fica ali na John Kennedy, Avenida John Kennedy, aqui em Taubaté, e no bairro, Avenida ali das Nações. Agradecer essa parceria que vai estar trazendo médicos, profissionais da área de estética para várias entrevistas. Em alguns momentos, a Deise ou a Grace vão estar aqui também participando do nosso programa. Então, hoje é um programa para falar de sucesso e beleza da mulher. Nós falamos na questão do feminicídio, que infelizmente está agravando cada vez mais a situação da mulher na mídia, na sociedade, mas mostrar a mulher que ela é capaz. Ela foi criada com uma força interior. Não é só a mulher criança, a mulher mãe, a mulher patroa, a mulher, mas aquela mulher que tem uma força interior tão grande dentro de si, que Deus deu, que é o ato de parir. Então, que essa mulher consiga vencer tudo pela vida. Quantas mulheres não tem aí que estão separadas dos maridos e vão à luta, são guerreiras, vão para a indústria, vão para o serviço do dia a dia e conseguem criar seus filhos. Isso é muito importante. Ela tem esse dom porque elas em casa, junto com os maridos, elas formam que a mola mestra, elas são o ponto de equilíbrio, é o ponto emocional da família. Então é esse lado que a mulher não pode perder nunca. A mulher, ela é iluminada por Deus. Eu diria que Nossa Senhora, que eu tenho muita fé, ela está sempre iluminando a figura da mulher, porque ela também passou por tudo isso. Maria, mãe de Cristo, passou por muitos momentos difíceis em sua vida. Então nós mulheres, nós temos que ter essa garra. Como diz um seriado da Feiticeira, que diz assim, a mulher tem que piscar o olho e ter a comida pronta. Piscar o olho, pegar os filhos na escola. Piscar o olho, a cuidar do maridão. Piscar o olho, arrumar a casa. E hoje, a mulher de hoje, ela é assim. E ainda continua linda, né? E continua linda. É. O maridão chega em casa, ela está bonita, formosa para receber
companheiro. Não somos maridão pra gente mesmo, né, Val? Pra gente mesmo. Olhar no, e gostar do que vê, né? E isso é, eu acho que essencial, é o ponto, né? Da gente ter esse prazer em relação a nós mesmos, esse carinho com a gente. Sim, porque é esse lado, Grace, que você falou tão bem, faz com que a mulher, ela consiga lidar com a ansiedade, ela consegue lidar com a angústia, e aí não fica doente. Porque o que leva à depressão é nível de ansiedade elevado, que chega à angústia e vai levar à depressão. Então não vê depressão na vida. Ela enfrenta todos esses probleminhas, assim como enfrenta o câncer. Então não ter medos. Eu sempre digo isso aos meus netos. Não tenha medo, saiba enfrentar os seus medos, porque são os medos que levam à doença. E a música, caros telespectadores, como a música faz bem em nossas vidas. Você está ali trabalhando, põe uma música para tocar, você vai se ver dançando, lavando roupa, limpando o chão, limpando as panelas, ouvindo música, como faz bem, sabe? Eu digo isso em todos os meus programas, porque momento de decisão, essas reflexões que eu falo em meu livro, e nesse livro eu cito muito a importância da música, dos instrumentos, você se dedicar a essa parte. Ah, tem um médico aqui da cidade de Taubaté que foi aprender teclado. Dr. Xenofonte, um grande médico, foi aprender na academia, no Conservatório de Regina. Então, médicos também vão aprender música. Não é porque estão trabalhando com pacientes que não vão relaxar. A dona de clínica também, a Deise comprou um piano. É, Deise também foi aprender piano. Então, a música faz bem, a música preenche, eleva a alma. E a dança faz muito bem, por isso que atualmente eu estou atrás de professores de dança e vou fazer não só sapateado, mas dança flamenca, dança de salão, que eu já fazia antes, eu vou voltar. Porque a dança faz bem, você trabalha todo o corpo, gesticula, isso faz bem. Você sai da música cantando, dançando. Quando eu, nos anos 1990, eu tinha uma aula de música com um grande mestre, Nelson Guio, na cidade de São Paulo. E eu saía do conservatório cantando, dançando, lá na cidade de São Paulo, no bairro do Tremembé. Meu professor de música dizia assim: você é a única aluna diferente aqui. Você entra aqui, não quer sofrer, só quer as músicas que você gosta e sai daqui cantando, dançando. Não é, Regina? É maravilhoso na vida da gente. Parabéns pelo seu trabalho, que eu sei que você toca desde pequena. Somos amigas de infância. Essa grande maestrina está tocando. Ela prefere tocar ao falar. O seu sucesso está na música. Parabéns, você tem um conjunto Harmonia Musical na cidade de Silveiras. Nós somos da cidade de Silveiras, eu também nasci lá. E amiga de Pitota, o seu grande pai, o senhor Pitota Clotário Sintra, um homem que foi memória de Silveiras até uns quase 100 anos, uma pessoa, uma figura maravilhosa que nos ilumina lá do alto. E Regina Sintra toca até hoje, como toca com o conjunto Harmonia Musical em Baes, na cidade de Silveiras. Eu agradeço a sua presença, agradeço a presença de Deise que está aqui agora junto, representando a Essência e que vai estar em todos os programas. E se Deus quiser, em alguns programas ela vai estar presente com profissionais lá da Essência. E Grace também, da área de estética, nós vamos revezar. E ela vai estar também representando a Essência. Eu agradeço esse trabalho que vocês realizam
que é um trabalho humano. Além de um trabalho de se preocupar com a beleza da mulher, com a estética, é um trabalho humano. Vocês têm profissionais especialistas, não só na área de mastologia, mas psiquiatria, homeopatia, que em breve vai estar conosco aqui o Dr. Júlio, né? Dr. Júlio, sim, no próximo. E uma equipe de estética muito grande, formada por vários profissionais, fisioterapeuta, muito bem qualificados, dermatologista, cirurgião plástico, cirurgião plástico. Dentista da parte estética, sim. Temos uma equipe muito bem formada. Parabéns. Então, o nosso programa de hoje quer homenagear a todas as mulheres. As mulheres que já se foram, aquelas que não estão mais entre nós. Marielle Franco, essa grande política que infelizmente partiu de uma forma violenta, né? Mas mulheres que representam a figura da mulher com muito amor, com muito carinho. Então, a própria Diana, lá da Inglaterra, que foi de uma forma assim muito estúpida. Então, vamos fazer como Dona Ruth Guimarães Botelho, com a sua fala, a grande escritora, salvar as nossas mulheres. Não vamos permitir que haja violência nesse mundo. Você, filho, ao se referir à sua mãe, procure ter carinho, diálogo e amor, tratar a mãe com muito carinho. Você, meu caro companheiro, esposo, trate a sua esposa como uma companheira que está ali para somar, para, e não para agredir. A esposa, ela não está ali para concorrer, mas é um ser humano que está ali para somar esforços e crescer, não é? Sim, claro. Com certeza. Que é o que eu sinto entre vocês com o senhor e seus maridos. Vocês, além de bem-sucedidas na área profissional, também são bem-sucedidas com os maridos, o Francisco. Bem-amados. Bem-amados, o Kleber, seu esposo também, que é o nome... Ruela. Ruela. É. E então, hoje, nós temos realmente um momento de agradecimento. Eu também tenho que agradecer meu esposo, Dário, agradecer os meus filhos, a Mariane, minha neta e Matheus, a Mirella, Maurício e Alexandre, agradecer. Hoje eu quero agradecer também a presença da nossa pianista e maestrina Regina Sintra, que em alguns momentos vai estar conosco em nossos programas. Minha amiga de muitos anos, agradecer a essa música maravilhosa. Se você quiser tocar a música para encerrar, você fica à vontade, que é uma música que presta homenagem à figura da mulher. Então, hoje o nosso programa está florido. Eu quero presentear a todas as colegas aqui com flores, tá? Muito obrigada. Eu vou te pedir para me passar as flores, para a essência, para ver se ligada, tá? E essa é para a maestrina, para a pianista. Muito obrigada. Hoje é um dia feliz em que eu precisei tirar o chapéu, porque o fato de estar careca é o fato de dizer assim, eu sou um alerta. Um alerta de que muita coisa está indo pela vida. O estar careca, eu digo para as crianças, eu não sou ET, mas eu sou um alerta na sociedade para avisar a todos que tem muitas coisas ocorrendo, acontecendo. Assim como eu apresentei no programa passado a nossa grande Diana, que escreveu um livro falando do câncer, essa grande escritora que diz... Decidi viver e vencer o câncer. Então, parabéns a Diana com seu livro,
o seu trabalho incansável junto às pessoas portadoras de câncer. E hoje eu diria a vocês, eu sou uma vencedora. Dizem alguns espiritualistas que as pessoas que passam pelo câncer é uma depuração do perispírito. Para quem não entende dessa linguagem que eu falo, dizem que é uma limpeza do perispírito. Eu acredito muito nisso. Eu sou uma pessoa espiritualista, mais de... Conheci Chico Xavier, conheci muitas pessoas importantes dentro da espiritualidade. E eu acredito muito nisso. Nada na vida é por acaso. Tudo tem uma razão de ser. Eu tinha que vir para Taubaté, para a TV Cidade de Taubaté, onde trabalhou meu grande irmão Augusto César, o Guará, da Difusora de Taubaté, a quem eu tenho no coração. E era um sonho dele, esse sonho eu realizei. E trabalhando aqui, eu acabei vindo morar definitivamente em Taubaté para fazer o tratamento do câncer. Então, eu sou uma pessoa também de sucesso, porque meu programa já está lá desde o ano 2000, quando eu comecei lá em São Paulo, nas rádios de São Paulo. E eu acredito que Deus está entre nós. Toda essa sintonia, todo esse desenrolar de pessoas que eu venho conhecendo e conversando, é uma porta que Deus vai abrindo, várias portas que Deus vem abrindo em minha vida. Portanto, eu desejo a todos os telespectadores muita luz, muita paz, muito amor no coração, que todos saibam enfrentar a vida, porque a vida passa, mas nós deixamos raízes. Então, crie sua própria raiz, crie a sua própria árvore, a sua planta, nesse decorrer da vida. Agradeço a Grace, a Deise, agradeço a Regina, ao meu grande amigo aqui da técnica e edição do programa, André, e também ao Jefferson da técnica, que também está sempre conosco, a Cláudia, que é uma grande mulher aqui da TV Cidade. Parabéns a todos, agradeço a presença dos maridões que estão entre nós aqui nesse momento. E que Deus ilumine a casa de todos. Que Deus esteja presente em nossas vidas, com muita luz, muito amor, muita paz no coração. Muito obrigada e até o próximo programa, se Deus quiser. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes.
Voltamos com o segundo bloco de nosso programa e você irá assistir agora ao quadro Trabalho de Mesa, uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a equipe teatral com fins artísticos, que é um centro de ensino de artes cênicas, localizado em Brasília. Olá, sejam bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o nosso programa semanal de teatro. Oi, Bárbara, tudo bem? Olá, Samuel, como vai? Eu vou ótimo. Pessoal, o tema de hoje foi proposto pela Bárbara, onde nós vamos falar sobre montagem de clássicos. Amor ou cilada? Não era amor, não era, não era amor, era cilada, cilada, cilada. Então, a gente resolveu gravar esse vídeo hoje por uma questão que mexe com o coração da gente que faz teatro. Na verdade, uma questão um pouco anterior a essa da cilada ou não. Primeira questão é montar ou não montar obras clássicas. Primeiro porque existe um grupo, um time, que acredita que os clássicos eles sejam intocáveis, que você não pode mexer no clássico, não pode mexer no texto. E por outro lado também existe um outro grupo que acha que as obras clássicas, elas de alguma maneira, elas estão obsoletas, assim. Bom, só queria deixar claro que quando a gente fala de montagem de clássicos, a gente está falando de adaptação, ou seja, uma transposição desse clássico para a nossa contemporaneidade. Uhum. Porque remontar o clássico tal qual ele seria montar uma tragédia grega em grego para os gregos na Grécia. Para quem não viu, a gente tem um programa especial que se chama Adaptação ao Plágio, a esclarecer fatos sobre o que é uma adaptação, o que é uma releitura, o que é um plágio. Para quem não viu, pode clicar aqui. Para nós, um clássico seria uma obra que ela não somente abarca as questões do seu próprio tempo, como ela vai além das questões do próprio tempo no qual ela foi escrita. Como se um clássico fosse uma obra que, depois de você revisar e rememorar, você sempre vai encontrar coisas novas, como se ela tivesse sido feita em camadas. Talvez por essa característica que as pessoas sempre falem dos clássicos como imortais. Exatamente. Né? Shakespeare era um grande adaptador de várias histórias, né? Essa adaptação de histórias, de fatos reais, de outras histórias, que faça o conteúdo de obras como a de Shakespeare serem tão ricas, né? Ou seja, além delas registrarem as questões do próprio tempo, é como se elas também inventassem a complexidade daquele tempo. Pô, tá fazendo um programa de poesia? Bom. O programa é objetivo, entendeu? A gente tem que informar. Ah, eu quero falar que o Batman é um clássico também, antes da gente entrar nas cilades. Clássicos não são somente Hamlets da vida. Claro que não. Não. O Star Wars é um clássico. Claro. O Senhor dos Anéis é um clássico. Matrix é um novo clássico. É um clássico. Já consideramos. Eu considero. Uhum. Foda-se quem não considera. Porque tem gente que adapta, mas não é um autor de uma nova obra. Como que com esse material clássico eu vou dizer as coisas que eu gostaria de dizer? Assim como o Shakespeare foi, todo clássico é um grande divisor de águas na história da humanidade. Não só por ele ser um reflexo do momento atual daquela cidade, como foram as tragédias gregas, e é isso que torna a obra um clássico. É uma necessidade da geração atual colocar como referência para as pessoas agora uma obra passada. Nós olhamos para o passado para compreender o futuro. Acho que um ponto de partida para a montagem de clássicos é sempre esse dramaturgo ou esse adaptador dos clássicos pensar em como essa nova obra terá a autoria realmente dele, porque remontar um clássico, montar um clássico, não é só mudar os nomes dos personagens. Pensando nisso, nós elencamos algumas ciladas comuns na montagem dos clássicos. Pega um texto clássico, por exemplo, você vai montar uma tragédia grega. Aí a primeira coisa que você olha é, oh meu Deus, Grécia, vou colocar todo mundo de branco. Lençol branco. Aí põe o lençolzinho aqui, amarra uma cordinha, né? a guirlanda de na cabeça. Nem é de parreira, não é nem de louro, nem de nada. Nem de nada, só amarra. É de samambaia, é isso mesmo. Não existe nada mais banal do que o peitinho da atriz brasiliense. Sempre tem um peitinho nas montagens. Então, minha gente, você pegou um texto, é uma tragédia, você precisa minimamente saber o que é
uma tragédia. Mas o que é uma tragédia grega? Não é todo mundo de lençol branco, chinela franciscana e o peito do lado de fora, guirlanda de... Não? Não. É legal você que faz teatro, no mínimo, pesquisar aquele contexto pra você saber o que você tá fazendo. Colocar pessoas somente de branco, entoando canções com o ar na voz, não faz da sua montagem uma tragédia. Acho fantástico. Eu acho impostado uma tragédia grega e a dramática tem que sofrer. Aí você vai falando como se fosse... Isso é típico de... Me coloca uma coisa. É. Cilada número 2. Normalmente, quando as pessoas fazem uma montagem de clássicos, elas querem contextualizá-lo em nossa atualidade. Mas, para isso, elas fazem com que o texto clássico perca completamente o contexto. Elas só trocam os nomes, colocam esse clássico na favela, e aí elas dizem que é uma montagem de clássico. E aí, é isso. O que não quer dizer que você não possa trazer para a contemporaneidade, mas precisa ter um porquê daquilo, né? Cilada número 3. Bom, nesse quesito do engessamento acadêmico é quando, por exemplo, você pega um texto como Shakespeare e você quer montar exatamente nos moldes elisabetanos. Gente, o Shakespeare ia adorar, mas o seu público não. Não adianta você querer fazer exatamente como está lá, usando inclusive o inglês arcaico, sendo que hoje em dia isso não vai ser acessado pelas pessoas. Isso é uma cilada mor, é o que a gente estava tentando falar no começo. Remontar um clássico é revisitar um clássico. Tem mais coisas pra dizer? Eu acho que tem mais coisas. Fala mais coisa, amiga. Fala, amiga. Uma outra questão também é você pegar um texto clássico e achar que ele é intocável, que você não pode cortar esse texto. Não, tem que fazer com todas as palavrinhas, do jeito que tá aqui, na tradução mais dura, e a gente vai ter que fazer do início ao fim sem mexer em nada. Gente, pode cortar o texto sim. Corte, pique, repique o texto. Use o texto clássico, porque o texto se destina a isso. Se o artista não pudesse utilizar dessa obra para fazer o trabalho dele, para expressar a arte dele, então para que servem os textos clássicos de teatro? Muitas vezes as pessoas acham que o teatro é um veículo da literatura, como se não fosse uma linguagem específica, como se o teatro ele não tivesse autonomia. E é principalmente por causa desse tipo de pensamento, normalmente de uma elite intelectual acadêmica, é que os grandes clássicos ficam empoeirados nas prateleiras. E agora vamos à cilada número 4. Bom, a gente já falou que remontar um clássico não é só trocar os nomes e colocar ele na favela. Mas além disso, Bárbara, tem muita gente que vai além, disso. Porque não há limites. Não há limites para o artista contemporâneo. Não há limite para os pós-moderninhos. Eu acho que eu, inclusive, vou fazer uma camisa. Não há limite para os pós-dramáticos. É quase não alimente os pós-dramáticos, né? As pessoas surtam e aí você de repente vai ver uma remontagem de Hamlet e aí você vê a Ofélia dançando um funk na boquinha da garrafa, sei lá, sempre rola um... Super contemporâneo. É muito, é demais. O que faz com que essa montagem se torne extremamente careta, porque é uma informação que é colocada ali no vazio. Bunda, pau, peito, xereca, não me toca mais, não me choca mais. Porque Deus diz, faça por onde que eu te ajudarei. Então, bora fazendo. Gente, dançando funk no meio de uma tragédia grega, num Shakespeare, isso você não que você não vai me causar? Choca. Você não vai causar, gente, você não vai causar. Pegar a boquinha da garrafa pra falar da opressão feminina numa tragédia grega, isso não dá mais. Isso, inclusive, já é datado, já passou, já tem uns 15, 20 anos. Então, gente, vamos se atualizar nas referências, vamos entender do que o texto trata, para que você coloque essas atualizações e faça uma contemporaneização do texto com qualidade. E que no mínimo faça sentido. Bom, com isso tudo a gente pode concluir o seguinte: estudar, ler, revisitar é amor. Agora, achar que você tem uma máquina do tempo, meu amigo, isso é uma cilada. Bom, espero que vocês tenham gostado do nosso programa. Assistam os programas anteriores, se inscrevam no nosso canal, curtam a nossa página no Facebook. E semana que vem tem mais um Trabalho de Mesa. Tchau, galera! We'll be right back.
Encerramos assim o programa de hoje. Lembrando que este programa é para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 16 anos em atividade na TV Tupaense. Esperamos você no próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes.